Mas agora a gente vai seguir, então, falando sobre cenários também, enfim, não sei se o Lê até depois vai querer complementar alguma coisa em relação aos temas que a gente já falou, mas algo que eu quero falar um pouco aqui é sobre os cenários, assim, o que esperar é para os próximos 10, 20 anos, né, em, pensando nesse cenário talvez binário, né, ou o Bitcoin dá certo ou não dá, e lembrando que isso é um, um exercício especulativo aqui, né? Porque, enfim, eu particularmente eu acho divertido falar sobre isso, especular e falar com alguém que aparentemente parte de algumas premissas similares, né? Então, passar a bola para o aí. Tinha uma história que ele queria falar sobre a diferença aí de Bitcoin e cripto, vou, vou deixar ele falar, então. É, foi. Eu não lembro se foi o primeiro ou se que eu publiquei já dois ou três artigos na Bitcoin Magazine, né? No começo eu tava escrevendo em inglês e em português. Eu, eu, eu fiquei com preguiça no final. Né? Tipo, hoje em dia eu acho mais legal escrever só em português e sei lá, espalhar conhecimento na nossa língua, mas. E que o formato da Bitcoin Magazine é muito curto. São, três, são textos de 1.300 palavras. Mas o primeiro artigo, acho que é o primeiro, que eu publiquei lá é uma visão meio de analogia, assim, para explicar a questão entre Bitcoin e as cheatcoins. É... Eu, de formação, sou geólogo, né? E eu estudei um depósito de ouro e associado a esse ouro acontecem as piritas. Pirita, não sei se você conhece, é o ouro de tolo. Em todo o processo de monetização do ouro, tem os golpistas, teve os golpistas, o pessoal que vende a pirita. E aí a pirita ganhou qual nome? Ou o pessoal que acha e acredita que é ouro. A pirita é o ouro de tolo. E assim, se você pensar nesse ponto de vista, a pirita é quase como se fosse uma aposta contra a inteligência humana. Se o Bitcoin é o ouro digital, é natural que existam as piritas digitais, que existam os ouros de tolo digital. Então assim, eu acho que elas vão continuar existindo, sabe? Tem um pessoal que acha que elas vão a zero. Eu não acho que elas vão a zero. Eu acho que elas sempre vão continuar inferiores ao Bitcoin. E se você plotar num gráfico, elas cotadas em Bitcoin e não em moeda Fiat, você vê essa tendência. Mas como o dinheiro fiduciário também é uma shitcoin, você plotar o. sei lá, Nano, Cardano, essas porra, cotadas em. Fiat, elas podem sim se valorizar. Então, assim. Isso não significa necessariamente que elas. Ou seja, eu não acho que elas vão morrer, sabe? A perita tá aí até hoje engana umas pessoas. Mas eu acho sim que elas são um sinal de assimetria de educação. Que nem, tipo, a pessoa que entende o que é ouro não compra perita, sabe? É o ouro de tolo. Então, assim, a minha visão passa muito por aí, assim, que. Qual a diferença entre o Bitcoin e a, todas as outras moedas? É uma diferença de fundamentos, sabe? Tipo, que nem o, o ouro tem características, seja número de átomos, peso atômico, etc. Tipo, o Bitcoin tem características que faz ele. O ouro, aliás, tem características que faz ele o ouro e não a pirita, que é, é um sulfeto de ferro, se eu não me engano enfim tem que saber tem características diferentes da mesma maneira os fundamentos do Bitcoin são diferentes então assim para mim é muito clara essa analogia de que só existe um ouro digital e nesse sentido o que não é ouro digital é isso se você acredita que ele está lutando para ser dinheiro ele vai ser a pirita se você acredita que ele é uma startup de tecnologia aí sei lá faz sentido eu acho que as... Todas as outras moedas são startups de tecnologia. Daí você tem que se perguntar se faz mais sentido uma startup de tecnologia com banco de dados na blockchain ou numa database centralizada que é mais eficiente. Então é questão do ponto de vista. Mas enfim, isso só para fechar esse último adendo de comparativo do Bitcoin com todas as outras aí você tinha perguntado de cenários qual é a é, pergunta mesmo sobre cenários antes de falar sobre cenários eu acho que tem é, dá para o tem, tem uma coisa interessante também que que tu comentou no no, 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 no vídeo 1, né é, sobre competições e moedas eu não lembro muito bem mas me lembrou da do termo que tu usou mas me lembrou da lei de Gresham, né que é basicamente a, a, a moeda mais fraca, o pessoal vai querer se livrar disso o mais rápido possível, né? E vai querer tesourar a moeda mais forte, né? E daí, é, e esse cenário vale vale para tudo, né? E, e eu acho que tem uma restrição para isso em escala global, talvez, pelo menos até o momento, e, e eu acho interessante pensar em como que isso vai se dar ao longo do tempo, que é o seguinte, né? Tem uma restrição. Então, por exemplo, eu me lembro que eu fui para a Argentina algum tempo atrás e tinha um limite de, da quantidade de dólares que o, é, o argentino poderia comprar, né? Então tinha o câmbio oficial e o câmbio o câmbio não oficial, digamos assim, né? O e, dólar Isso, isso. E, e, e daí, é, eu acho que, é, por que por que que as pessoas ainda usam pesos e, e não pelo menos dólar, digamos assim, ou pelo menos bitcoin, né? É, supondo que o bitcoin seja uma moeda superior. É, eu acho que muito em parte até o momento pelo menos né é, tinha essas restrições físicas essas restrições de comunicação e essas restrições é, governamentais também né e talvez fique cada vez mais difícil de impor essas barreiras pela força né então por exemplo no caso da Argentina eu me lembro quando eu viajei para lá tinha a cotação é, oficial mas se tu chegasse com um dólar eles faziam um preço muito mais baixo só para conseguir Ficar com aquele dólar, se livrar dos pesos e não sofrer tanto com a inflação lá. E, e hoje em dia, enfim, com a internet, com toda a tecnologia que a gente tem, meio que eu vejo essa competição global, então as pessoas. É, é muito difícil restringir, né? Por exemplo, a China tentou banir a mineração do Bitcoin é, recentemente. A mineração é algo que exige, exige, exige máquinas, exige é, todo um equipamento, e mesmo assim, se eu não me engano, a China é o segundo país com a maior força computacional do mundo. Então é, me parece que está sendo cada vez mais difícil banir e a gente vai ter né, a lei de atuando é, de maneira global e, portanto, a, a, sei lá, a melhor moeda vai desmonetizar todas as outras e pode ser o Bitcoin. Né? Então é, eu acho que está dando um pouco de retorno aí, mas mas eu acho que eu, eu acho que tem muito a ver com, com essa construção de, de cenários, né? Tipo assim é, Digamos que vai ser cada vez mais difícil obrigar alguém a usar a CBDC pela força, mas ao mesmo tempo, sei lá, quando alguém está perdendo o poder, ele usa o poder até a última. até não poder mais, assim, para né, desesperadamente, para tentar reverter aquela situação. Isso pode ditar aí, digamos assim, medidas mais restritivas, de maior controle nas próximas décadas. Enfim, acho que pode ter a ver com, com essa construção de cenários, que seria exatamente. Essa dúvida, né? Pô, o, o que esperar para os próximos anos, né? Bitcoin number go up vai se valorizar é, e como é que vai ser a saudação? E os políticos e burocratas e todo o, o ecossistema que se beneficia da criação de moeda, né? Como é que eles vão, digamos assim, tentar evitar isso? Vão tentar evitar ou vão simplesmente aceitar? Eu acho que essa é, o, é, é a especulação aí no fundo eu não tenho ideia, assim, tem muitos cenários diferentes que podem acontecer, né? Tipo Porque tem uma teoria dos jogos entre os... acontecendo entre os países, tipo, primeiro, tudo que você falou sobre a lei de Grashen, eu concordo, assim, vejo exatamente isso acontecendo. Eu penso, eu uso outros termos porque é como eu aprendi a pensar, mas no fundo é a mesma coisa. Tipo, dinheiro mais forte expulsou o dinheiro mais fraco é falar que tem uma competição de seleção natural e que um vai ser mais forte que o outro e vai ganhar. Então, assim, 100% de acordo. O que você citou da China, para mim... Mas aí, Oleta, desculpa, desculpa te interromper, vale. por exemplo. Fala, fala. Ó, por que que... Beleza, tipo, é, é uma assimetria de informação, né? Então, imagino que isso seja um dos fatores. Mas por que que as, tem pessoas que ainda... E, e eu acho que é, eu acho que é, é assim: por, por que porque tem pessoas que guardam dinheiro na poupança, porque que tem pessoas que guardam pesos, porque que tem né? É, é, é assimetria de informação, é força. O que que, que que é hoje? Assim? É assimetria de informação, é inércia. É, bem, é que assim, a gente está vivendo um processo que a gente não tem análogo. Pensa, sei lá, sei lá se era 5 mil anos atrás, mas tinha algumas vilas em algum lugar que já aceitavam ouro e outras não antes do mundo inteiro aceitar ouro, sabe? Tem um processo... Sei lá, sabe? No começo, as prime... algumas pessoas tinham e-mail e as outras não. Foi passando o tempo, elas foram vendo a utilidade, como o e-mail era tecnicamente superior à carta ou ao telégrafo, e as pessoas foram adotando mais. Então, eu diria que, assim, o Bitcoin é uma coisa que soluciona uma dor. É uma ferramenta. As pessoas que usam poupança, elas não sabem que tem uma solução para essa dor, ou elas são ignorantes e não conhecem essa dor. E aí aquela discussão sobre por que a gente não sabe o efeito Cantilon, o que é, por que a gente não aprende realmente o que é a inflação, é isso, é para tornar as pessoas ignorantes e elas não tentarem se proteger dessa inflação. Por quê? Porque para o Estado é muito interessante estar num contexto de juros negativos, né? um contexto de que você consegue ter dívidas impagáveis e continuar se financiando dessa forma então não sei nesse contexto e de, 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 eu acho que tem é, duas dúvidas né essas pessoas aí que usam poupança elas vão entrar pelo number Up, ou seja pelo bitcoin se valorizando ou elas não precisam entrar não sei que desculpa se eu te interrompi aí. não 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 é uma Ótima pergunta assim é várias não vão entrar vão entrar assim Toda adoção de toda tecnologia acontece num contínuo, né? acontece num degradê. Ou seja, tem os, as pessoas que começam a entrar porque são curiosas, depois tem o pessoal que entra quando o negócio já é fácil de usar, são usuários mais pragmáticos, e aí, no final, tem os retardatários que eles só vão usar quando eles forem obrigados. Tipo, a gente ainda está no começo. Muitas pessoas vão usar quando elas nem souberem que elas estão usando. Tipo, por exemplo, você, você sabe que você é engenheiro, mas sei lá, pergunta para uma pessoa normal na rua. Ela sabe explicar como um motor a combustão funciona ou ela só gira a chave e sai dirigindo? Tipo, a maioria das pessoas vai adotar o Bitcoin nesse momento, nesse momento que você não precisar saber o que é prova de trabalho, o que que é uma wallet, sabe? Você vai precisar saber, ah, eu usei o aplicativo aqui em vez de ser o Nubank, é o Bitcoin bank, sei lá, sabe É o wallet que você tem e você vai transacionar sem nem parar para pensar que isso é Bitcoin. E assim, no fundo olha o Pix, o Pix prova um pouco isso, sabe, a pessoa aprende a usar, escanear um código de barra e passar um negócio rapidão assim, tipo, então, eu acho que a adoção qualquer tecnologia sempre vai ser primeiro seletiva para depois ser generalizada. Isso é ponto um. Então, sei lá nesse sentido sem dúvida vai acontecer de pessoas vão ficar para trás sabe vai ter um grau de seleção que pessoas vão colher vantagem por entrar antes e pessoas vão ser desmonetizadas por estar segurando uma reserva de valor que vai perder valor no longo do tempo tipo você já deve ter lido no padrão bitcoin que que esse processo que eu te descrevi é um dos grandes responsáveis pela escravidão na África tipo eles tinham um, um bem monetário que foi desmonetizado eles acho que era aquelas miçanguinhas de vidro assim que era eles consideravam dinheiro tipo, os europeus eram mais fácil produzir isso porque eles já tinham a tecnologia a fazer vidro então eles enchiam o porão dos navios de miçanguinhas de vidro e desmonetizaram a, o interior da África inteiro daí eles iam depois lá negociar com o Chefe, rei, líder tribal, sei lá, da, de alguma população africana, e fala: Puta, eu não tenho mais outros bens para vender para trocar pelos seus bens, mas eu fiz guerra aqui, peguei essas pessoas como meio de troca. Isso é o começo de todo o processo da escravização, da escravidão. Isso aconteceu na China também. A China, em 1800 e final, 1880, um negócio assim, ou 1700 e final. Não sei, mas a China, um tempão atrás, tipo, no, antes do último século e acho que a Índia também o mundo inteiro estava meio que nessa questão será que a gente segue o padrão prata será que a gente segue o padrão ouro que eu me lembro foi a Alemanha que mudou de do prata para o ouro e tipo realmente inverteu inverteu não tipo realmente pôs o a inércia a favor do ouro isso significou que países que tinham suas reservas países que tinham sua reserva de valor em prata foram ficando mais pobres ao longo do tempo porque a prata comprava menos mercadoria do que comprava antes. Então, nesse ponto de vista, com certeza isso vai acontecer com outras pessoas. Tipo, você pensar que tem 21 milhões de moedas de Bitcoin. Provavelmente 3 a 4 milhões foram perdidas. Fora isso, tem muitas pessoas que entraram antes da gente e tem mais de uma, duas, três, cinco, dez, vinte, cinquenta, cem moedas cada um. Agora, pensa que tem, eu acho que 45 ou 50 milhões de famílias milionárias em dólar no mundo. Não tem nem meio Bitcoin para cada uma delas, mesmo se a rede inteira tivesse se todas as moedas tivessem à disposição. Provavelmente deve ter menos de 10 milhões de moedas à disposição para toda essa galera entrar. Então, assim, a gente está enxugando liquidez de uma banheira que ainda tem um elefante para entrar. Não tem moeda para todo mundo. E essas pessoas que não vão ter moeda tendem sim a rolar uma grande desmonetização. Porque, se realmente tiver uma competição darwinística entre as reservas de valor e a, realmente a reserva de valor com características técnicas superiores desmonetizar as outras, isso desenha uma tendência de médio e longo prazo positiva para o Bitcoin. Então, nesse ponto de vista, o que vai acontecer com o pessoal de poupança, etc., é que, ao longo do tempo, eles vão ter cada vez menos poder de compra. E, tipo, sei lá, o Renato Amoedo fala que tem pessoas que tomam a pílula laranja e tem pessoas que vão aprender na dor tomando o um supositório laranja. Acontece. Tipo, por isso que você faz um podcast, está começando esse podcast, por isso que eu faço o meu. A gente quer tentar difundir a informação para o máximo de pessoas possíveis. Mas mesmo assim, só algumas vão estar tá atentas e querendo essa informação e vão correr atrás. A maioria vai desprezar. E que fazer com essa ma maioria? Não tem o que ser feito. Tipo, no fundo, isso é um negócio que gera ansiedade entre muitos bitcoinheiros e é um negócio que a tese da adoção seletiva e dos remanescentes, que é de um escritor do meio do bitcoin, o Alex Vetsky, é a tese que, pelo menos para mim, organizou isso para eu não ficar angustiado. É a tese que é isso. Seu dever não é falar para todo mundo. Seu dever é acordar a pessoa que estava pronta para escutar. E essa talvez seja uma ou duas ou três pessoas na multidão. E não vai ser a multidão. E, nesse sentido, não vai ser a multidão mesmo. Sabe? A multidão mesmo, de novo, Matrix, que nem a gente citou no outro vídeo. É, é aquela cena que o Morpheus tá andando naquele testnet da Matrix, e ele explica pro Neo que não, as pessoas não estão prontas para acordar e a maior parte das pessoas pode ser transformada num agente, porque assim, a sua verdade, a sua realidade vai incomodar tanto ela que ela vai lutar para manter o sistema. Boa, é é, eu acho que o paralelo com a internet é sempre interessante, né? É, por exemplo, vai ter pensando na internet, tem gente que entrou porque era uma tecnologia que eles viam na época já como inovadora, tinha um potencial de revolucionar a comunicação, informação descentralizada, e tinha gente que simplesmente, né? Sei lá, apareceu um celular ali, apareceu um computador, começou a usar e pronto, né? Não... Eu acho que a maioria das pessoas não entende o protocolo da internet, assim como a maioria das pessoas não vai entender toda a tecnologia por trás do Bitcoin, né? E a questão do preço, oferta e demanda, né? Então, a, a oferta do Bitcoin é limitada, 21 milhões de unidades, muita gente perde. A recompensa dos mineradores é decrescente, se a se a demanda aí continuar igual crescendo, que é o que está acontecendo há bastante tempo, né? Number go up, ou seja, preços